noite, depois de um longo e tenebroso inverno, eis aqui de volta Adriana Abelha. Aquela que nunca foi embora. Pois é, nós vamos tentar explicar, né? O que que aconteceu? Faz acho que uns 2, 3 meses que a Adriana não aparece nos vídeos e você estava muito curioso para saber o que estava acontecendo. Então nós resolvemos fazer um vídeo para explicar. Não faz 2, 3 meses? Não, sei lá, Há para um mim esse tempinho, negócio de é que o tempo aí. Chico fez muito trabalho Então parece que e eu foi, não. É, parece que foi né? muito É tempo. mesmo, É, porque a né? gente veio pra essa casa, a Não faz gente viu nada, e é? Não que. sei nem por que vocês estão perguntando o que vai. É porque o Chico tem feito muito trabalho e eu não estou nesses trabalhos. É, acho que é isso que as pessoas É, perguntam, que mas queria ela está dizer. trabalhando. Sim. Vai contar o que você está fazendo? É, vou. Quer que eu entreviste ou você vai falar Não, sozinha? eu falo, mas assim, eu acho que também era importante a gente falar do quanto é bom cada um de nós fazer suas próprias coisas e que isso não faz com que nós sejamos separados, ao contrário. Nós estamos cada vez mais unidos. Pois é, num relacionamento, quando existe confiança, né, a gente deixa dar um pouco de liberdade para o outro e buscar aquilo que é importante para ele naquele momento e que não necessariamente casa com aquilo que o outro está fazendo. Os dois não precisam ir naquela festa de aniversário juntos, assim, um de má vontade, o outro cobrando porque não fez, deixou de fazer e tal. Então, assim, a gente chegou num ponto que é possível, né? Eu vou fazer meu trabalho ótimo, livre, leve e solto, e ela vai fazer o trabalho dela livre, leve e solta. O meu trabalho, a minha vida nesse momento é fazer esses vídeos que eu estou fazendo, inclusive esse, né? Que é o registro da cultura popular, mas também eu me incluo nisso, né? Porque eu sou uma pessoa que não gosta de ficar muito quieto, né? Eu, apesar de estar atrás das câmeras, eu estou comunicando, né, também. Eu estou sempre falando, eu estou sempre presente ali, eu participo das atividades, né? E claro que eu dirijo, né? Quando eu monto o vídeo tem minha cara. E bom, e a Adriana ficou meio de fora nisso, nem sei, foram dias, eu acho, né? Nem lembro quanto foi. E ela tá cuidando dela. Mas eu acho que ninguém melhor do que ela para falar, porque se eu falar, vou falar com as minhas palavras e ela vai me interromper o tempo inteiro. Falar, não, não é bem assim. É, então eu vou falar um pouquinho. É que eu e o Chico, a gente tem uma coisa em comum, sempre teve, que é a busca do autoconhecimento. A gente está sempre tentando se conhecer melhor e melhorar, viver melhor, ser melhor e trocar melhor com as pessoas, conviver melhor. Enfim, é a busca do autoconhecimento. Isso a gente sempre teve em comum. E nesse momento das nossas vidas, eu estou trabalhando muito profundamente isso em mim. Então aconteceu uma viagem que eu fiz com uma prima, que foi muito importante. Inclusive agora o Chico vai comigo novamente para Pois é, ela abriu esse caminho lugar. para mim, né? Ela foi numa reserva indígena que elas nem sabiam direito. Eu nem sabia que ia cair dentro de uma tribo, Que é uma né? reserva indígena, né? Onde vivem com algumas tradições, né, e tal. É. E aí era tão, tão interessante que ela quer voltar e eu vou, porque é uma coisa da cultura popular que eu quero também registrar, né? Uma cultura riquíssima, linda, e nesse tempo também foi fortalecendo esse meu desejo de autoconhecimento e de cura, né? Porque todos nós temos as nossas dificuldades, nossos problemas, enfim, eu também. E eu busco a cura, porque quanto mais curada eu sou de mim mesma, como a música que fala, eu quero me curar de mim, mais eu posso trabalhar pelo bem, Mas você a pode estar serviço do disponível, bem. né? Exatamente, eu sempre peço quando eu estou meditando, quando eu estou orando, eu peço que eu esteja limpa e curada para que as forças do universo, para que Deus possa me usar como instrumento de amor, de paz, de cura e do que for necessário. Para isso, eu sinto que eu preciso estar cada vez mais limpa, inclusive limpa de toda e qualquer medicação. Às vezes, muitas vezes, eu sentia uma dor de cabeça, alguma coisa, eu ia direto para a medicação.
E hoje eu procuro estar muito mais em contato comigo, conectada comigo, e começo a perceber que às vezes não é a medicação que eu preciso. Às vezes é algum alimento que sobra ou que falta. É, a medicação atuava como muleta, né? É. Panos quentes ali, mas que não ia na causa. Então eu trabalho na minha cura nesse momento, porque eu quero estar disponível para o universo, Pra vida. para a vida. É, e pro amor, né? Pro amor universal, pro amor a todos os seres. E aí, nesse momento, eu vou me sentindo tão conectada comigo mesma e sentindo as coisas e intuindo que eu começo a me respeitar mais. Muitas vezes, por exemplo, aconteceu esses dias. Minha filha tá com a gente aqui, ela ia caminhar e eu senti que eu não estava naquele momento querendo caminhar, que eu queria estar em descanso. Mas para ir com a minha filha, falei, não, eu vou com ela, né? E são caminhadas punk, é tudo subida, 2 horas de subida, é bem punk. E nesse dia eu senti um cansaço extremo, dor no corpo, e eu estou muito acostumada a fazer essas subidas. Então eu comecei a me perguntar o porquê. Eu não me respeitei, porque o meu desejo primeiro é de estar em repouso, mais meditativa, mais centrada, né? E aí, para não dizer não para minha filha, eu fui com ela. Então, eu estou aprendendo a me observar e a fazer as coisas no meu ritmo e no meu limite. Por exemplo, eu estou aprendendo também a comer, me alimentar de uma forma mais saudável. Não que eu não comesse coisas saudáveis, mas entendendo o que é que meu corpo está precisando naquele momento. Então é isso que eu estou fazendo agora. Estou entrando em contato comigo e estou reaprendendo a viver. Eu sinto como se eu tivesse tendo uma outra oportunidade de nascer. Eu me sinto nascendo e aprendendo. Aprendendo a sentir, aprendendo a perceber tudo que tem relação comigo e com os outros, aprendendo a me alimentar, tudo de novo. Como é que eu me alimento durante o dia, o que é melhor para o meu organismo nesse momento, que pode ser diferente de amanhã. E para isso eu tenho que estar muito alerta para o meu próprio corpo e saber, né, o que é bom na natureza para cada coisa. É um nenezinho que tá É tendo que exatamente ser isso. cuidado agora. Exatamente isso. Eu sou meu próprio neném. Reaprendendo a ir ao banheiro, reaprendendo tudo, gente. É assim que eu me sinto, renascendo para uma vida que eu escolhi. Eu escolho agora viver em paz, viver com tranquilidade e viver num estado de troca e de doação. Que a gente estava comentando agora mesmo. Quando você dá sua energia, seu amor, você também recebe na mesma proporção, às vezes até mais. Então, essa é a minha escolha de vida. Eu intuo essa escolha de vida há muito tempo, há muitos anos, e agora eu decidi dar passos para que ela realmente aconteça, para que essa vida realmente seja a vida que eu vivo todo dia. É isso, eu não sei se eu consigo me explicar bem. Conseguiu? Acho que sim. Legal. Acho que você falou tudo. E uma vida assim de gratidão, porque eu acho que gratidão é um sentimento muito, muito, muito importante que a gente tem que ter a todo segundo. Gratidão por quem eu convivo, gratidão porque pelo tudo que vem para minha vida, pelas lições, pelas pedras no caminho. É, obrigada, pedra, obrigada porque eu aprendo a transpor, aprendo às vezes a desviar de algumas coisas. Obrigada pelos amigos, pela natureza, pelo sol, pelas estrelas, onde a gente ficou aqui meditando e olhando para o céu e tá uma coisa mais linda do mundo. O sentimento é gratidão. Gratidão a Deus por eu estar aqui vivendo esse momento. É, falar nisso, gratidão ao seu Carlinhos, ao dono da casa, que fez esse deck maravilhoso que ele não existia, né? Então vou mostrar para vocês que delícia esse lugar.
uma coisa que eu acho legal de falar, assim, pra gente encerrar, antes da música que você vai tocar, né? É. Que o povo tá pedindo, viu? É, eu vou tocar, vou cantar. É o seguinte, quando a gente começa a cuidar da gente mesmo, né? É, a gente dá oportunidade pros outros também cuidarem. Porque aí você deixa de entrar nas armadilhas, de cair nas armadilhas que são as projeções que a gente faz no outro e que o outro faz na gente, né? No momento que a gente se volta pra gente, começa a se conhecer, começa a se trabalhar, começa a se alinhar com a gente mesmo, né? Você dá oportunidade para todo mundo que tá em volta, sabe? Pro Zequinha, pra Lu, pra mim, né? Aí a gente não consegue mais projetar nela, porque as coisas que ela fazia antes, ela não vai fazer mais. Então, aquele joguinho que a gente estava acostumado, de um sacaneia com o outro sacaneia com um cobra daqui, outro cobra de lá, não vai mais ser possível. E essa é a chance, esse é o bonito da coisa. Melhora ou dá oportunidade para quem está em volta também crescer junto. É, eu tá? Queria falar uma coisa. Pode falar. É, se deem a oportunidade de viver, até experimentalmente assim, o que a gente vive. Porque eu acho que é tão rico. Quando eu viajo, e agora eu comecei também a viajar, eu fui com a minha prima, já fui com a minha filha, e quando eu viajo e vejo coisas incríveis e maravilhosas, eu lembro do Chico e eu ligo, amor, eu tô vivendo isso, eu tô vivendo tal coisa. E ele vibra. E ele às vezes também quer, ai, mas eu quero conhecer também, eu também quero ir um dia aí, como vai, aconteceu agora, que a gente vai voltar para Caraíva juntos. Veja como a gente cresce, né? Aquilo que era o casal, é um casal, continua sendo um casal, mas um faz uma coisa, outro faz outra, então é como se ampliasse o leque de possibilidades. E não deixa de existir amor e o casal. Ou quando o Chico, a gente conversa, ele está em Minas e eu estou na Bahia, por exemplo, e ele liga e fala, amor, hoje eu chorei um monte de vezes fazendo o filme do Carro de Boi, foi muito emocionante, eu estou muito emocionado. E eu sinto essa emoção aonde eu tô. E isso me dá felicidade e me dá vontade de reencontrar, para contar de pertinho, para ver o olho do outro brilhando, contando o que viveu. Essas coisas unem mais a gente num sentido maior de amor. Porque o amor não pode ser uma coisa tão pequena que a gente não quer que o outro vá viver uma coisa longe da gente, que a gente não confia. Amor é imenso, o amor vem de Deus, amor é imenso. Então, todas as coisas boas estão contidas nesse amor. Respeitar a experiência do outro, viver junto aquilo que você não está ali vivendo, mas você sente no seu coração, no seu peito, a alegria do outro, a emoção do outro. Está feliz porque o outro está feliz, né? Exatamente. E é um aprendizado de amor que a gente vai levando para tudo na vida. Vai levando para os filhos, né? As mães, os pais têm uma dificuldade, às vezes, de amar dessa forma, assim, respeitar as distâncias e ser feliz com experiências que os filhos vão tendo. Às vezes dói, né? Às vezes a gente queria estar junto o tempo todo, como se a gente fosse, né, os supers. Mas não. A gente pode ser muito feliz e estar conectado, sem estar ali grudado, vivendo a vida do outro. Olha como é grande. Eu vivo experiências, ele vive experiências e a gente se une e troca. E um conta para o outro. E aí soma, e cresce, e amplia, e chega aí também, passa para aí, passa para lá, passa para cá. E quando a gente fala em caminho do autoconhecimento, é se conhecer para entender de que forma a gente faz parte desse amor tão grande e ser esse amor tão grande. É uma caminhada longa. Quem somos nós, diária, né? Perto da grandeza desse universo e do amor de Deus. Mas é uma caminhada linda que vale todos os receios que se tem no caminho. Vençam. Esses é grande, é muito bom a gente cada vez estar mais conectado com a gente e com todo esse universo de amor, porque o universo é um universo de amor. Oh. Adriana precisa abrir o seu canal.
Não. Não tá na hora ainda. Não, nem. Ela fala super bem, gente. Nossa, ela fala melhor que eu. Então, hoje veio uma coisa na minha cabeça, ou ontem quando eu tava tomando banho, que eu de falar pra vocês, pra encerrar o vídeo, antes da música dela, né? Assim, quando vocês tiverem dúvida, consultem o seu coração. Por mais baixinho que ele fale, o que ele falar é o melhor caminho. Tá bom? Música! Você pega pra mamãe ali o violão e o celular. Aqui já vou lá. O bem vem do coração, nasce da compreensão da dor. Não existe outro lugar e tem outro nome, é amor. Só pense no bem que se manifestará. Só pense no bem que se manifestará. Só pense naquilo que quer que aconteça. Só pense naquilo que quer que aconteça. Eu e você somos um, e esse é o bem maior. Todos somos um, e esse é o segredo do amor. Só pense no bem que se manifestará. Só pense no bem que se manifestará. Só pense naquilo que quer que aconteça. Só pense naquilo que quer que aconteça. Todo bem que vem, vem bem. E essa é a luz do caminho. Não me sinto sozinho. Sou feliz com vocês que são do bem. Só pense no bem que se manifestará. Só pense no bem que se manifestará. Só pense naquilo que quer que aconteça. Só pense naquilo que quer que aconteça. O amor, o bem, vem do coração, nasce da compreensão da dor. Não existe outro lugar e tem outro nome, é amor. Só pense no bem que se manifestará. Só pense no bem que se manifestará. Só pense naquilo que quer que aconteça. Só pense naquilo que quer que há. De novo! Só pense no bem que se manifestará. Só pense no bem que se manifestará. Só pense naquilo que quer que aconteça. Só pense naquilo que quer que aconteça. Belo. Sanduíche de amor. Esse coito também. É o coito também. O coito. Coito. Adoro. Eu adoro esse sujo. O coito. O coito. Coito para presidente. Coito lindo. De mamãe. Almofada, tudo tem que tirar. Essa é a luz do caminho. Não me sinto sozinho. Sou feliz com vocês que são do bem. Só pense no bem. Quem estava junto também, né? Lula, só pense no bem que se manifestará. Só pense naquilo que quer que aconteça. Só pense naquilo que quer que aconteça. Eu quero que os cachorros falem de latir. Vibra. Você tenta, segura aqui.